Fala galera, beleza? Marcelo Sidrak aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje eu tô aqui pra falar de oitava dor, aquele efeito do POG aqui na Quad Cortex. E claro, eu vou montar com vocês do zero esse timbre do POG aqui na Quad Cortex. Então vou vir aqui no oitava dor e vou apagar. E vamos lá começar do zero. A gente vem aqui em pitch e eu vou aqui escolher o pitch octave. Então a gente tem aqui o controle de dry, o de oitavas acima e também o de oitavas abaixo, né, que é esse sub. E esse aqui é o som que a gente tem. Nada mal, né? Pra regulagem de oitava dor, eu gosto que as duas oitavas estejam bem aparentes, né? Mas claro, principalmente a oitava acima, que querendo ou não, é o que vai aparecer mais na mix de guitarra. E o dry eu vou deixar aqui em 100%, beleza? Então vamos começar aqui da oitava acima até a gente ver onde ela se encaixa. Então vamos dar mais aqui um ganho nela, já vamos aqui para 80%, vamos para 85% na verdade. Já comecei a me agradar, eu só vou aqui dar um pouco mais de boost nela, até ela ficar realmente bem aparente. Eu vou até tocar aqui regiões mais graves da guitarra. Drivezinho. Reverb. E aqui eu vou aumentar só um pouquinho aqui a oitava abaixo, tá? Deixar aqui em 52. Na real, essa oitava abaixo, a gente vai sentir mais diferença ainda, né? A gente vai ter um parâmetro mais real, assim, de timbragem quando a gente toca aqui as cordas mais agudas, né? Pra gente ver como se comporta. Drive mais pesado. Delay. E agora eu vou fazer aquele solo clássico de decode. Acho bem bacana, inclusive, aquela aplicação de oitavador que eles usam, né? Um solo original. E vamos lá aplicar aqui pra gente ver como é que fica o som. É isso galera, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se liga, se você não sabe, eu tenho o Dynamic Drum Loops, que é um pack de loops de baterias que eu desenvolvi. Nesse pack você vai encontrar mais de 50 drum loops e 10 drum samples. Dynamic Drum Loops. Dynamic Drum Loops. Dynamic Drum Loops. Drum loops. E
Esse pack é incrível para você encaixar nas suas produções, nas suas gravações de guitarras e até também na sua diversão. Também tem vários presets e o curso Guitars Worship, que é um material incrível que eu preparei para você, que vai te levar à evolução musical. E os links, claro, vão estar aqui na descrição. Eu espero de verdade que vocês tenham curtido esse conteúdo. Se inscreve no canal, não esquece também de ativar o sininho, deixa um like nesse vídeo e eu te vejo no próximo. Valeu!